imperdível é não vira para trás. É só o tombito, vá. Ah. É a segunda ou terceira, então? Sai daqui. Vem para baixo, não é? Espera aí. Não, tem que sair daqui e foda-se agora para baixo. Estás a trabalhar, não vai de frente, não, não é? Não, opa, sabes o que foi agora? Meti-lhe um mapa e ela no mapa não tem baixas. Mas sem o mapa eu não consigo dar este gajo. Abre uma bábula, percebes? Até começa a trabalhar? Estou a tentar. Começa a passar a trabalhar daqui. Segura aí, segura aí. Não consigo, então só não segura aqui a mim, caralho. Aí não consegue. Tinha magoado. Foda-se, com gajo não dá para segurar aí, meu. Foda-se. Eu fui o mapa, pá, mas sem o mapa se calhar não consigo chegar aqui tão rápido. Porque depois abre uma válvula. Mas aqui é balanço lá em baixo. É, foi. Deixa ela ir. Eu confirmo, não consegui dar mais longe.